Minas. Thank you.
São José estendia, recebeu nossa bandeira com amor e devoção. Vou pedir os presentes santos para lhe dar a vossa bênção. Obrigado a todos vocês que vieram prestigiar. Vou pedir os presentes santos, São Sebastião abençoar. Os três ainda vão se embora, com a fita amarela voando. Vou levar minha bandeira, mas a bênção vai ficando. Os três ainda vão se embora, sem fazer mal a ninguém. Se sentir saudade dele, voltará o ano que vem. Foi minha gente, eu não vou chorar, eu vou embora. O ano que vem eu vou voltar. Quero passar essa santa, Nossa Senhora, para ser essa mãe rainha do Brasil, que abençoe vocês, né, lá de Passo, Minas Gerais, Foliões, nosso muito obrigado, Deus lhe pague. Em nome da 7 TV, TV A Voz do Romeiro, passar na mão de vocês a nossa mãe rainha e padroeira do Brasil. Viva Nossa Senhora! Viva! Viva! Viva Santos Reis! Viva! Viva! Viva a companhia de vocês! Viva! Viva todo mundo que vocês têm. Amém. Abençoe. Tira a foto pra mim aqui. Obrigado por este presente que vos deu de coração. Quando for subir no céu, os anjos vão lhe dar a mão. Meus irmãos não a reparam, mas agora vai embora. Vocês ficam aí com Deus, mas vai com a Nossa Senhora. Eu falei meus pés, agradeci meu coração. Vou pedir vossa licença, vou passar pro meu nome. Gente, eu queria agradecer toda a equipe. Nós estamos aqui, eles estão gravando nós. Para mim, é o presente mais lindo que eu recebi na minha idade de 82 anos. Esse presente maravilhoso para um filho lá do céu. Então, muito obrigado. Fica com Deus todos. Amém. Amém. Obrigado a vocês, viu? Por estar na nossa cidade, viu? Que Santo Rei, Nossa Senhora, continue abençoando vocês, tá bom? Nós estamos aqui para acolher vocês. Muito obrigado. Amém. Amém. Se Deus quiser. Muito obrigado. Obrigado, gente. Amém. Se é para vocês, é para vocês. Amém. Deus abençoe. Aqui uma cena, 10 dias. Esse é para esse momento. Vai ficar tudo. Se Deus quiser, nós vamos trabalhar.